Oi, gente, aqui quem fala é o Lucas. E esse gráfico que vocês estão vendo na sua tela são dos 3 primeiros meses monetizados do canal que eu utilizei o método deste cara lindo para melhorar. Se você quer ter um canal no YouTube e ainda ganhar dinheiro com isso, acesse o primeiro link da descrição. Oi, gente, e aí, como vocês estão? Tranquilos? Bora mais um react no canal. Dessa vez a gente vai estar conferindo mais um vídeo de One Piece. Estou trazendo um pouquinho de metades, um pouquinho de zoeira, mas logo vou trazer um vídeo que vocês me pediram bastante. Eu vou ver se sai amanhã, que é o vídeo da análise do capítulo do mangá 1036. Sim, eu não estou nessa parte ainda, mas vocês pediram bastante, eu vou estar trazendo amanhã. Mas hoje é One Piece metades em 2021. Estão dizendo por aí que 2021 foi o melhor ano de One Piece, tanto no mangá quanto no anime. Será que 2022 vai superar? Não sei. Então, bora conferir. Lembrando que, se você já é inscrito nesse canal, deixa o like aqui no vídeo, ajuda muito na divulgação. E se você ainda não é inscrito, se inscreve, ativa as notificações e receba vídeo todos os dias, beleza? Então, gol! Preparadas, senhoritas e senhoritos? Então, bora conferir. One Piece Mitagens em 2021. Caralho, é o Oden contra o Barba Branca? Eita porra! Caralho, arregaçou Oden, velho. Brabo, porra. Essa é clássica, né? Speedo ga ochiru dake da. Kiro yo. Kenshūkin hikui n da kara. Emma! Ó, oh, tá muito louco! Cena foda, velho. Tá porra, velho. Brabo tem nome, caralho. Oxi! O que é forte, velho? Ah, o King. Ah, contra o mesmo cara. Apu. Kid. Eu falo King, né? Kid. Tá, porra. Eu acho da hora esse personagem, mano. Antes de conhecer ele, eu já acho da hora. Soka, teki o shizumeru nda na? Makaseru. Caralho? Que? Eita porra! Mano, os caras usam o poder como se fosse normal, né? Só sacou a espada e tei. Caralho, o Oden. Ah, é aquela cicatriz que o Kaido tem, né? Caralho, que muito louco. Brabo. Oden. Essa cena é muito da hora. Room. Lindo! Pensa num homem brabo. Nada vence minha sala de cirurgia na chuva. Olha que animação linda, velho.
Mano, esses três caras juntos é outro de enfrentar, hein, mano? Ossada. Caralho, com um dedo. Caralho, com um dedo. Sempre leto as lutas a sérias. Caralho, o Luffy tá lutando de boa ainda, tá nem se esforçando, velho. Tá bem de boa. Ai. Não tô entendendo nada, mas é da hora. Ah, isso aí é normal, só deu um soco só. Isso aí até é de boa. Ó o Odin. Eita porra. Cara, virou flat no bagulho? Isso. Caralho, ele tava indo pra cima do Kaido. Tá porra, velho. Opa! A cara dele, velho! O brabo tem nome, caralho! Esse poder da Robin pra mim vai ser sempre esquisito, velho! Tá porra! Mano, é muito cabuloso o poder dela. Olha isso, velho. Linda! Olha o Sanji olhando. Fraldinha, olha o nome do golpe dele. Tá com uma barbinha agora, né? Caralho. お前の技は見切っているぞ。残雪剣。いや。素晴らしい。素晴らしい。 Ah, uma mulher. Caralho, olha o haki do rei. Os caras viram geleia.
Caralho, só fez o zoom. Ó o brabo. Mano, ele tá num nível também que falar pra você, hein? Absurdo, né, velho? Mano, olha da onde veio o bagulho, velho. O bagulho pegando fogo. Mano, tá num nível de poder que cê é louco, velho. É o futuro rei dos piratas, carai, brota. Muito no meu. Caralho, aqui do rei também? Quem que é? Ah, o Jinbe! Estão fazendo a Big Mom de boba, velho. Caralho. Mano. Essa batinha senta no meu pau porque ela gosta dos drives e planando meia na canela, Romeu dois na cara de chava do Kank que joga mini bala. Odin! Nitoria! Odin! Totsuka! Aí tem um monte de gente lutando com o Odin. Mano, desarregaçado o Kaido. Eu não sei se o Kaido subestimou eles. Mas acabou. Tem cena pós-crédito? Teria sido melhor ir ver o Pelé. Eu acho que tem. Ah! Deixa eu ver. Essa não tem. Ah! Achei sensacional esse vídeo aí de metade do ano de 2021. Resumidamente, pelo que eu entendi, 2021 passou toda em um ano. E tipo, acredito eu que esse arco vai acabar no ano de 2022. Aí vai ter tipo meio que aquela transição de um arco pro outro. Eu não sei se já vai pro arco final, que seria Left Tail. Tem gente que fala que vai pra Elbaf, que é a terra dos gigantes lá. Então, acredito eu que esteja no final de One Piece. Acho que vai ser muito foda ver, tipo, a finalização de todas as batalhas que tá tendo agora. Porque, pelo que eu sei, o Luffy tá lutando contra o Kaido. O Zoro tá lutando contra o King. E o Sanji contra o... o outro carinha lá do Kaido, que eu esqueci o nome agora. Ou muda a ordem, mas eles estão lutando contra os generais lá do Kaido. E aparentemente o Law e o Kid estão lutando contra a Big Mom. Acredito que vai ter a finalização de todas essas lutas com o pessoal do Luffy, supernovas aí, todo mundo saindo vitorioso. E aí vamos ver qual que vai ser, tipo, a finalização da luta. Eu acho que vai ser bem foda, tanto na parte do mangá quanto no anime. Não sei se isso vai decorrer do ano inteiro ainda, da adaptação, né? Pelo menos do mangá para anime no ano inteiro de 2022. Pode ser que sim, pode ser que não. Acredito que mais ou menos no meio de 2022 vai ser a transição para o próximo arco. Mas achei muito da hora esse vídeo do nosso querido canal do Mugiwara, mostrando aí várias metades de vários personagens. Barba Branca, Gold Roger, Oden. O próprio Kaido cortando a cabeça de um cara, fiquei em choque. Tipo, mano, foi do nada. Achei simplesmente incrível. Minha garganta tá meio bosta. Então é isso, senhores. Lembrando que o terceiro link na descrição é o link do nosso querido canal do Mugiwara. Se você puder deixar um like lá no vídeo dele, deixa um like aqui no meu vídeo. É o maior dos mundos, beleza? Então é isso. Muito obrigado, valeu, falou e até o próximo vídeo.
Então pode vir, vem, contra nós não tem ninguém. Jutsu do dólar de 100, estilo cowboy, bem. Mexeu com o Uchiha Gang, catou te mandar pro além. Olha os que prevém, caiu no Genju, adivinha de quem? Já lendário, você não vale, atropela se for adversário. Tá muito fácil, vocês são fracos. Olha meu rank, seu é muito baixo. Sabe que é massa, Shinobi Hash. Se faço selo, sua morte é fácil.